아, 우리 오빠. 에, 뭐하노 있지? Primeiramente, queria agradecer pela presença de vocês. Eu agradeço muito. Nesse templo do Shinji, primeira vez que está fazendo tipo nesse tipo de evento, né? Aí eu estou gostando muito. É esse lugar bem agradável, bem.
Bom, agora eu vou apresentar. Mais um conhecimento.